Drum superior. Linda, puoi sentire il tavolo un attimo. Un attimo. Sono totalmente animato, mano. Io come una treta capolosa lá in casa, con oggi. Eu tava em casa, tretei com a minha coroa, ela mandou sair de lá e fazer algo que preste. Eu falei pra ela que eu vou pra Itaquera, que é pra gente o quê? Não briguei! E nós entrei! Aí, satisfação, se der chilezinho, você tá na casa, certo? Yeah! Rimas em 3, 2, 1, 2. O meu WR, mano, eu sou da CT, eu sou WMC, enferrujado, precisa de um WD. 80, não sei, pra mim cê é um bata onde tá devendo, né? 90, então 70 de novo. Eu não tento de novo porque é escroto. Ô parceirão, cê sabe que cê é baba ovo. Isso que eu vou falar nesse proceder. Não preciso dessa porra, eu preciso do MD. MD pra ficar louco e morrer. Meu mano, a droga que eu preciso é RAP. Porque pra mim, o meu título é de MC. Cê não precisa disso que cê tá fazendo aqui. Incentiva as crianças, por isso você perdeu a esperança. Isso que eu falo, eu sigo na sessão. Não é só com MD, mas eu morro com informação. Com informação cheio de droga na mente. Pras crianças, cê quer mostrar o entorpecente? Eu vou mandar no papo, tá ligado, cético? Aí não mano, droga não, porque eu sou mais estético. Mas você não entendeu, eu levanto o clima. Por isso que meu mano chego na cena. Por isso que eu chego e levanto o clima. Eu não uso droga logo com MD. Faço maldade com a rima. Não, cê só faz maldade com merda. Porque o que eu entendi nesse round é que cê tá lenda. Cê fala de droga de MD, qual é seu CEP? Isso é trap de fato, meu tuto, eu sou MDEP. Você é o MDEP, mas aqui é lazer e eu não sou MDCEP. Isso que eu falo, cala sua boca. Por isso que quando você rima contra mim, cê tá de troca. Não tô de troca, eu tô de cap. Você falou de MDCEP, então demorou, seu nível tá deplorável. Eu sou anti-herói da Marvel. Cê é MDCEP, eu sou gordão, tô tranquilo e favorável. Então eu vou seguindo e eu gosto de futebol. Mas você sabe que nessa batalha você é mongol. Isso que eu falo, meu mano, já alucino. Você é um gordão, faça o sinal do Ronaldinho. Zona Leste. Ou melhor, jurados e juradas e jurades. Papo reto. Quem achou que pá ganhou essa batalha faz barulho? Quem achou que WR ganhou essa batalha faz barulho? Máximo respeito, então vá para a próxima fase. Mais barulho pro WR, família.